A gente tem os estudos de 30% da população brasileira tem bruxismo, né? De acordo com a Associação Brasileira de Odontologia. Eu acredito que seja bem mais isso, porque o diagnóstico tem muitas pessoas que têm e não percebem. Porque os meus dentes são normais, eu não tenho, mas eu tenho dor de cabeça, né? Eu tenho pacientes que era tão acentuado que eles chegaram a desenvolver fotofobia, que é a fobia à luz. Eles não podiam ter em ambientes claros. Tem pacientes que fizeram ressonância magnética para curar a enxaqueca, né? Que, assim, anos, né? Até chegar no consultório. No bruxismo. E é impressionante. O uso da placa no segundo dia, como no ditado popular, tira-se com a mão, né?